Olá, rapaziada, seja muito bem-vindo ao meu canal. Já vou tentar gravar uma série deste game. Tentar sobreviver até o máximo aí de ciclos. Eu tinha feito um aqui, ó, o ninho de rato. Esse aqui que tá aqui, ó. Só que eu coloquei pra eles não comerem, né? Eu coloquei ele sem estômago. E é meio chato jogar assim. Eu vou criar um mapa novo. Eu já tenho a semente aqui. E eu vou criar ele agora. Vamos lá, novo game. Sem problema. Aí eu venho aqui em customizar. Bota a semente aqui. Eu coloquei essa semente aqui, acho que é geada. É, geada. Germes, doença. Tem várias opções, tá vendo? Suspenso, a comida, a fome, eu coloquei eles assim, ó. Somear, não. Acho que é sem estômago. Ó, sem estômago. Coloca o padrão mesmo. Doença. Aí tem, toda coluna poderá ser assombrada por uma doença. É dar um espirro aqui e morreu todo mundo. Então vou deixar tudo no padrão. A moral de boas, tá abaixo do padrão. Vou colocar padrão. O estresse. Estresse é chato. Eu vou colocar alegre. Porque eu vou deixar aqui a reação habilitada. O estresse é. Desculpa. O estresse é muito chato porque eles começam. Principalmente se a reação estiver habilitada. Se tiver muito. Se eles tiver um padrão assim de exigência, eles vão começar a quebrar as coisas. Quebrar, vomitar e começa a sujar a água, dá um peãozão. Vou colocar alegre. Um pouquinho abaixo do. É um ponto abaixo do padrão. Deixa eu ver se ficou tudo certo. Não, não é essa semente aqui, ó. Eu não sei porque dá erro. Tem que ter um zero ali no final. Geada, padrão, pá. E tal, foi. Eu não sei porque fica assim. O certo aqui é ter um zero no final. Deixa eu colar de novo. É geada. Eu vi pelo mapa de semente. Então certo até um zero ali. Aí ó, não fica um zero. Eu não sei por quê. Eu vou colocar. Rame, pá, tal. Acho que foi. Eu tinha entrado a bug. Não tem nenhum botão de OK aqui, ó, né? Deixa eu só confirmar aqui se é isso mesmo. SFRZ FRZ 17447678937447678913 e o 0, tá certo. Então eu vou criar, vou iniciar aqui, ó. É legal agora que dá pra você selecionar aqui, ó, o tipo de asteroide. Tem geada, tem terra, tem vários. Vou iniciar. Vamos lá. Muito legal o mapa que eu uso para gerar a semente. Eu já pesquiso a semente, eu já sei exatamente onde estão os geis. Já dá para ir direto no ponto, entendeu? Pra não ficar procurando no mapa. Esse modo, se ele carregar exatamente igual estão vendo aqui no site, vai ser muito legal porque a base vai ficar longe de tudo. E esse asteroide, ele é gelado. Ele é um asteroide gelado, então não vou ter problema com o aumento de temperatura, que é muito chato nos outros asteroides, que começa a esquentar tudo e na verdade o jogo acaba porque sobreaquece. Se não tiver um controle desde o início de temperatura, já era. Eu só vou gravar o começo mesmo. Não vou gravar muito não. Aqui, esse primeiro, esse é só o início mesmo. Aqui eu tenho a opção para escolher. Que legal, essa atualização veio com a opção, ó. Coletor. Que bacana, não tinha, antes só tinha aleatório. E clicando, tal, tal.
Agora tem um flagzinho aqui, ó, você escolhe. Que legal. Tá vendo? Tem uns pontos, maquinário. Muito bom. Eu vou pegar. Eu tenho que só tomar cuidado numa coisa aqui nesse início. Eu não posso pegar, ó, esses carinha que dorme. Ele vai dormir em qualquer lugar, isso é ruim. Ó, o trabalho deste duplicante será interrompido periodicamente por soneca. Onde ele estiver, ele vai cair e vai dormir. Isso é muito ruim no começo, porque, inclusive, ele tem meu nome. Porque não é eficiente. Eu vou precisar dele e ele vai estar lá dormindo. Ó, reação estresse, chorão, tá vendo? Eles choram quando tá estressado. Esse aqui é destrutivo, reação estresse, eles destroem tudo, começa a quebrar tudo. Ó, adormece também, periodicamente. Muito ruim. Resistência a germes diminuída. Muito ruim também, porque ele vai ficar doente muito fácil. É, acho que tá ruim aqui, viu? Não pode fazer trabalho de pesquisa. Esse aqui é legal. Ah, ele já tem uma característica para cozinhar, interesses, e é legal aqui também. Esse aqui também tá legal. O interesse dele é bacana. Agricultura, construir, limpar. Os traços dele negativo aqui tá muito bom. Ó, esse aqui vai ficar doente fácil, então não quero ele no início. Muito ruim. Bexiga aumentada também. Ele vai precisar ir no banheiro muitas vezes. E como no início do game eu vou ter a privada, que vai terra, então vai ser muito chato porque ele vai entupir rápido as privadas. É, velocidade de uso de banheiro diminuída. Bexiga irritada. Não, determina qual. Mas qual a diferença desse pro outro? É bexiga irritada, então ele tem que usar mais o banheiro. Terminar de fazer esse negócio. Determina a velocidade da qual. Ah, tá. Ele vai, tipo, tomar banho mais demorado. Ele vai usar o banheiro mais demorado. Além de ele usar o banheiro mais vezes, ele vai usar mais demorado. Eu não quero você não. Reação alérgica ao aroma floral. Aroma floral é um aroma que dá traços de decor e de alivia o estresse. E esse aqui ele vai gerar um grande problema na colônia, porque ele vai ser um problema em relação ao floral, que para uns é um ponto positivo. Para ele não seria um ponto positivo, seria um ponto negativo. Eu teria que isolar ele ou não colocar essa planta. Geralmente é uma planta que dá esse efeito. E ele vai ter essa alergia, vai ficar toda hora espirrando. Ruim. Não pode fazer tarefas de atenção médica. Ganha pontos de atributo pela manhã. Construir, operar e decorar. Pode fazer. Ah, legal esse aqui. Tá legal. Vou colocar um. Selecionar o um nome aqui. Legal. Não, pelotão não. Além também não. Ninho de rato, lamentável. Não. Formigueiro sem gravidade. Legal. Vou embarcar. Começar. Eles vão cair da duplicadora. Aí tem um alerta tal, né? Eu acordei em um local escolhido, lá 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 lá. Eu acordei no local escolhido, mas os esforços de colonização já atingiram um problema. Minha duplicadora era para ter aterrissado numa superfície do planeta, mas acabou presa a milhas da Terra. Acabou presa a milhas de dentro da Terra. Apesar das condições não serem ideais, é da minha diretriz que eu estabeleça uma colônia que comece a montar esforços para escapar. Vai ser bem difícil escapar. É, já começa a aparecer um monte de mensageiro. Porque aqui são os alertas, olha, tá falando que não tem nenhum difusor de oxigênio construído, que não tem nenhuma privada construída. É, eu costumo dividir no meio isso aqui, ó. Deixa eu só ver se os meus cálculos estão certos. É, por causa das salas. Deixa eu só confirmar aqui. Eu acho que é 24. 24 vezes 4.
Seria 24, não sei se eu vou colocar com 24, vai dar 96 o tamanho, vai ficar bem grande. Porque as salas, olha aqui, ó, só para vocês entenderem, que eu já vou pensando logo nas salas. Na hora de eu construir isso aqui, ó, a clínica de massagem ela tem que ter no máximo 64 blocos. Tá vendo ali, ó? Não dá para colocar um mouse, mas é o de baixo lá, o último. Tamanho máximo, 64. Então eu já vou dividindo as salas, já vou construindo e fazendo as salas. Tipo o quarto, ó. Quase todos é 64. Alguns, acho que é o. Não tem um hospital agora? Ah, que legal, tem um hospital. Não era hospital o nome, era outro nome. Ah, e acho que aumentaram também. É, aumentaram. Era só 64. Essa versão aumentaram. Tem um refeitório, ó, 64. O hospital tem 96, que vai dar o tamanho de 24 bloquinhos, desses 4 de altura, vai dar 96. Eu acho que eu vou fechar com 24 mesmo. Eu divido no meio ali. Vocês vão entender daqui a pouco. Banheiro 64 também. Sala de recreação. Tem um que é bem grande. Olha, aqui ó, reserva 120, tá vendo? 120 blocos. Aí tem os pré-requisitos para ser. E eu acho que esse aqui também. É grande, ó, o restaurante, tá vendo? 120 blocos. Eu consigo com 120 blocos. 120 blocos calcula tudo aqui, né? Tem que ter 120 blocos fechado. Eu consigo fazer um restaurante. Aí tem restaurante, tem refeitório. Refeitório 64. Aí vamos lá. Deixa eu despausar, vou pedir para escavar aqui. Começar cavando aqui, já vai liberando esse oxigênio. Já vou cavando aqui também, eu vou liberando esse espaço aqui para esse oxigênio também já ser difundido. Saúde, canos. Já vou construir logo uma privada aqui. Esses carinhas já não dá trabalho. Eu vou dividir no meio. Quando eu falei que ia dividir em 24 blocos, vai ser isso, ó. Vai ser 12 pra cá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então aqui no caso eu já fechei. Aí vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Fechei aqui também. Essa salinha aí que eles vão construir. Acho que não tem terra. Fora de serviço, terra. Eu já vou colocar logo uma prioridade boa aqui. Vai carregar aqui, ó. Vai, filho, tem que colocar terra aqui, tá bom? Ó, pra vocês entenderem, olha, aqui essa salinha vai ser. Olha lá, ó. Não, tem que ser 24. Alguma coisa fiz errada. Falta 2. Ah, fiz alguma coisa errada. Ah, não tem problema, eles não concluíram. Não tem terra no chão? Arenito. Pausar. Não perder tempo. Aqui, ó, tá vendo? A duplicadora ela divide no meio. Ela divide no meio, ó. Aqui e aqui. Então, só ter uma referência aqui. Pera aí. É 12? Tô louco. Então vai ter que ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Fecha aqui, cabeção. Ô, bicho burro. Deixa eu ver se dá agora 24. Se eu só errei um lado, eu errei os dois lados. Então vai fechar aqui também. Fecha depois. Aí. Então, ó, só pra vocês entenderem, a salinha ela vai ter 24 blocos de comprimento e 4 blocos de altura, que vai fechar os 96. Quer ver, ó? Então, assim, 1, 2, 3, 4. Eu fecho uns 5 aqui. Tal, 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 tal. Ixi, tem água ali.
É chato ter algo perto assim, não tem problema. Ó, só pra entender. Vamos calcular aqui, ó, vamos ver se vai dar 96. Ó. 24 vezes 4, 96 blocos. Eu vou pensando já na. Eu já vou pensando na base. A escadinha eu sempre coloco longe, para eu ter um espaço aqui para ventilação. Vou descer bastante aqui, eu já quero que eles constroem aqui. Vou pedir para eles cavarem tudo isso aqui, ó. Pode cavar, cava tudo. Cavem tudo, tudo, tudo. Por enquanto eu não vou me preocupar com oxigênio, tem esses oxilito aqui que fica liberando oxigênio. Já tô pensando na base já. Aqui são dois e vai fechar lá em cima, vai fechar o. Vai fechar esse cômodo aí. É bom eu já colocar, ó, nesse nível para eles ficarem se lavando. Eu já vou colocando esses lavatórios. Ai, meu filho, vamos trabalhar, vamos cavar aqui, ó. Não vou ficar parado, não. Bem, eu tô perto de água. Eu não sei se é um asteroide gelado aqui, não, hein. Tá com cara de ser um asteroide gelado. Tá meio estranho. Meio esquisito, tá isso aqui. Tem água aqui embaixo também. Eu já vou pensando nas linhas, já vou logo pensando nas salinhas, porque aqui eu já vou poder colocar o negócio de água. Eu vou até cancelar aqui, ó. Eu já vou logo instalar aqui esse trem de água, só é o cano. Coloco aqui. Se por um acaso eles fizerem xixi fora e o xixi cair aqui, contamina. Isso aqui fica contaminado com germe e tal. Dá pra ver por aqui, ó. Germes. Aqui, ó, germes. Tá vendo? A água tá limpa, ó. Água, nenhum germe superficial. E às vezes eles fazem umas caca. Geralmente com um banheiro em top. Tá vendo aqui, ó? Não tem nenhum germe aqui ainda pra mostrar. Mas quando eles fizerem xixi fora e às vezes cai dentro da água, contamina, aí vai ter um grande problema de infecção. Pra evitar, se por acaso eles fizerem xixi aqui, eu coloco um barreiro aqui, ó. Aí eles não fazem mais. Eles vão fazer mais, vai bater aqui o xixi e vai correr pra outro lugar, não vai entrar aqui. Gelado mesmo, é 15 graus, 16 graus. Energia. Deixa eu vou colocar umas duas baterias aqui. Eu já vou ligar aqui prontinho e tal. E o que que eu vou fazer? Eu vou, acho que dá pra colocar oxigênio já, dá. Vou botar um difusor aqui. O
O certo era eu colocar aqui, ó. Eu vou colocar aqui. Ou mais aqui embaixo. Tem bastante dióxido de carbono. Pera aí, vou colocar aqui esse difusor. Depois eu tiro. E eu vou vir com essa energia. E eu vou. Tchuque aqui, ó. Tchuque. Pronto. Onde é que estão usando o banheiro? Pode ver que aqui já deu germe, que eles usaram o banheiro pela primeira vez. E olha aqui, ó. Olha só, tá cheio de germe já. Esse aqui tá todo sujo de germe. Parece que tem esses lavatórios aqui, todas as vezes que eles entraram e saíram. Nesse caso aqui tá como entrada e saída, mas eu consigo controlar aqui, ó. Eu vou determinar toda vez que eles entrar, eles se limpar. Tá errado esse banheiro aqui, mas daqui a pouco eu corrijo. Eu vou criar uma sala de banheiro. Criar uma latrina, né? Fala aqui no jogo. Acho que é 15, 16. É 16. 16 para dar 64. Então tem que fechar aqui 16 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Não, vou fazer por aqui. Não sei se faço por ali, porque. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Fecha aqui. Aqui vai dar essa linha. Chamada latrina. Opa! Essa é você aqui. Eles dormiram e tal. Dor nas costas, óbvio. Aí eu vou colocar esse lavatório aqui. Cadê? Ó. E. Esperar eles construírem canos. Dois, três, quatro, cinco, seis. Vou colocar sete já logo de uma vez. Vou pensar já na colônia já. No difusor, o difusor vai usar alga. Estação de pesquisa, já vou colocar aqui também. Vamos ir usando já os recursos. Olha que legal, mudar a cor. Ah, que da hora. Antes ficava vermelho. Local inválido para construção, porque tá aqui, é o local inválido para construção. Bem, é isso. Esse início de game vai ser isso mesmo. Então eu vou construir aqui os banheiros. É, aqui não tem como construir quarto ainda. Provavelmente eu vou construir um quarto aqui, tem um espaço. É, aqui também dá pra fechar, né? A duplicadora eu posso colocá-la mais pro meio. É, eu posso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Posso jogar 3 aqui. E 4 aqui.
e deixar lá mais um meio da base e tal. Dá para criar umas salas paralelas. E aqui eu posso criar uma sala de recreação. Não sei se vocês vão entender só depois, mas o início é esse. Vamos esperar eles construírem aí. Era só para mostrar mesmo o início desse vídeo, desse start, o início mesmo do game. Então tem uns pontos legais já o mapa. O mundo, eu tenho água aqui desse lado e é bastante água. Tem 1.000, vai, vamos contar 1.000 em cada bloquinho. Então tem 7, 14, 14 mil, é isso? Não, é 2 ou é 3? Completo, tá completo aqui? São 3, é 21. Tá completo aqui, tem. É mais, hein? Ó, também tá completo. Esse de cima aqui que não tá completo. Ó. Tem 827 quilos. Eu digo completo bloco, porque o bloco completo tem 1.000, tá vendo? 1.000 quilos. 1 tonelada de água. Então eu tenho aqui, ó. 7. 21, 22, 23, 24, 25, 26 mil quilos. 26 toneladas de água só nesse pedacinho aqui, ó. Esse outro pedaço aqui tem muito mais. Muito, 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 muito mais mesmo. Eu não sei se eu vou cancelar ali, mas aqui tem 9, ó. Vamos contar aqui, ó, 9, fechado. 9 vezes 5, 45. Sou péssimo com conta. Eu acho que é 45. Então ali é 45 mil quilos de água. 45. É, 45 mil quilos de água aqui. 45 toneladas de água só nesse espaço. Então dá pra ir sobrevivendo até encontrar os. Tem um. Ó, já tá funcionando aqui o difusor, ó. Funcionando. Muito bom. Aí ele vai criando oxigênio pra base. Tinha bastante dióxido aqui de carbono. E eles trabalham mais rápido, não precisa ficar toda. Geralmente quando eles entram assim, ó, nos túneis assim, ó, nas partes mais isoladas. Eles precisam ficar toda hora saindo para respirar, porque vai ficando irrespirável. Aqui é tudo dióxido de carbono, essas partes vermelhas. Aqui é oxigênio, um pouco mais baixo. E esse verdão aqui é o oxigênio mesmo, o respirável. Tá vendo aqui, ó? Ele é cabocona, ó, prendendo fôlego, porque ele tá dentro de uma atmosfera de dióxido de carbono. Tá construindo os banheiros. É muito banheiro, exagerei, mas eu já tô pensando na base. Por isso que eu já fiz tudo isso. Eu tô pensando já na colônia. Não só em dois ou três bonecos. Bem, o início é isso. E eu vou pausando por aqui esse vídeo. Assina aí o meu canal, a minha página do Facebook. Se você estiver assistindo isso na página do Facebook, assina que eu vou postar a série inteira até o final, até a morte dessa colônia. Eu tenho que prestar bastante atenção aqui, bastante cuidado, é na questão comida, e na questão germe, que é o fator que vai determinar aí a saúde deles. Sem comida eles não vão viver. Eu tenho aqui 18 kg de comida que está armazenada nisso aqui. Vai ter que tomar cuidado porque isso aqui também pega germe, está exposto a germe, não está refrigerado. Eu preciso fazer aqui no quadro de pesquisa, a pesquisa da geladeira. Tem um monte de pesquisa a fazer, um monte, praticamente todas. Todas as pesquisas. Eu preciso chegar nessa pesquisa aqui da geladeira para armazenar a comida aqui e deixar ela resfriada, para ela não estragar. Então tem um campão aí pela frente. Bem, é isso, eu vou salvar, eu vou ficar por aqui, eu vou esperar eles terminar de fazer todo esse trabalho aí para a gente continuar depois no próximo. Um forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau. Fui, fica aí com a minha vinheta. Assina meu canal, se inscreve. Aí, o fone vai cair.
Assine meu canal, segue minha página. E é isso aí. Até a próxima. Tchau, fui.